Rede. História de hoje. Do pó à madeira. Me lembro como se fosse hoje. Minha mãe, minha irmã e eu, ainda muito pequenos, indo à igreja adventista todos os sábados. Muitos anos se passaram e ainda guardo na lembrança esses momentos que marcaram a minha vida. Eu sou Gleiton Linden e esta é a minha história. O tempo passou e eu agora com 16 anos, vivendo em más companhias, sem que minha família soubesse, mergulhei no mundo das drogas. No princípio tudo parecia controlado, mas com o passar do tempo, o vício tomou conta da minha vida e eu estava completamente dependente. Naqueles dias, meu pai, com muitas dificuldades financeiras, resolve sair de Rolante, no Rio Grande do Sul, para montar uma madeireira na região de Alegrete, a 600 quilômetros de distância da nossa cidade. Os dias se passaram e eu tive muitos problemas de adaptação na nova cidade e o meu contato com a droga ainda estava enrolante. Precisava tomar uma decisão. De volta a Rolante, conheci Luciane. Nos casamos e montamos uma pequena empresa no ramo de calçados. Nossa pequena fábrica de calçados ia bem, mas em consequência das drogas, eu não conseguia mais administrar o nosso negócio. Oi mãe, tudo bem? Mãe, a coisa que não tá muito boa, eu tô preocupada, o Gleiton saiu 8 horas da manhã, não voltou ainda. Os empregados estão aqui, eu não sei o que fazer, eu não tive dinheiro pra pagar. Mãe, ele some todos os dias, ele volta de noite, eu não sei o que que tá acontecendo com ele. Às vezes ele parece meio drogado, eu não sei o que que tá acontecendo. Eu sei, mãe, mas nenhum banco quer emprestar dinheiro pra gente. A gente tá praticamente falido. Eu não sei o que fazer. Talvez o melhor que tem pra mim fazer é aceitar a proposta do pai dele. Tá bom, mãe. Tá bom. Sem ter outra alternativa e pressionado pelo meu pai, eu decido fechar o negócio, sair de Rolante e voltar a Alegrete para trabalhar com ele. Com o passar dos anos, a madeireira do meu pai prosperou. Mas depois de sua morte, eu tive que assumir todos os negócios da família. Não notou nada diferente em mim? Ué, pintou o cabelo. Pintei, gostou? Ficou legal, bonito, joia. Legal. Mas nessa época eu estava no fundo do poço. Longe da igreja, envolvido cada vez mais na droga, deixei mais uma vez o nosso negócio em situação de falência. Gleiton, tu não tem nada pra me dizer? Até quando tu vai deixar que as drogas destruam nosso casamento? Eu tô cansada de ficar te esperando todas as noites. Vou abrir mão da minha família, dos meus amigos. Pra tá te dando força aqui. Onde tá o teu Deus? Os princípios que a tua mãe te ensinou? É isso que tu quer pra nós? O que que tá te faltando? Eu vou te dizer uma coisa que eu nunca te disse antes, Gleiton. O futuro do nosso casamento está nas tuas mãos. Agora tá em ti decidir. Naquele momento, saí de casa e vou procurar uma igreja. Estava diante da maior decisão da minha vida.
Após receber uma série de estudos bíblicos, eu decido mudar algumas coisas na madeireira. Alô? Pois não? Não, não abrimos mais aos sábados. É somente segunda-feira ou sexta-feira até 5 horas da tarde, antes do pôr do sol. Tá ok, eu lhe aguardo. Certo? Tchau. E aí, Cleito? Ô, Cristiano. Tem um bagulho bom pra ti aí, cara. Ô, Cristiano, parei, cara. Cara, não leva mal, não, mas eu resolvi mudar de vez com a minha vida. Ah, vou dar um basta nisso aí. Tranquilo, qualquer coisa, tu me liga. Valeu. Essa atitude me deu força espiritual para eu tomar a decisão que faltava em mim. Pouco tempo depois, para a felicidade da minha esposa e de minha família, livre definitivamente das drogas, eu sou batizado na Igreja Adventista de Alegrete. Nosso negócio prospera como nunca, ainda mais com a nossa fidelidade nos dízimos e ofertas ao Senhor. Eu estive perdido e o Senhor me salvou. Vale a pena servir ao Senhor. Provai e vede. Adoremos agora ao Senhor com os dízimos e as ofertas, demonstrando nosso reconhecimento e gratidão.